Bom dia, tudo bem? Fazendo um videozinho para você ver o estado do videogame. Você vê as condições, ó. Não acompanha o jogo, tá? O jogo é só para simular, só para você ver e não acompanha pilhas. Tem essa mancha aqui, ó. Diagonal. Ó, tá vendo? Manchinha no display. Acho que não vai interferir muito na jogabilidade, não. Só em alguns jogos. Tem alguns jogos que não usam start nem o. Os dois estão funcionando. Beleza?